Esse aqui amanheceu ali deitado. Deve ter dado uma boa descansada. Ele estava cansadão. Acredito que ele descansou bem. Ó, agora o... Ô, Fernando! Quando é que tu volta? Ei, pra onde é que vocês vão? Comprar banana. Eles vão comprar banana. Eles vão atravessar o rio agora. Vão comprar banana lá do outro lado do rio. Ei, traz banana madura, gatinho. Ô, Fernando, se a canoa virar, tu te agarra num tronco desse que vem descer do rio. Tu te agarra num tronco desse que vem descer do rio ali, que tu vai sair lá em Tefé, tá? Não te preocupa, não. Fernando tá apavorado. Fernando. Tá desesperado, ó. Medo. Ei, Bahia. O que é? Vai com medo. Ei? Tu acha que ele tá se cagando todo, né? Cagando. Olha lá, ó. É, no começo o cara fica com medo mesmo, mas não tá acostumado, né? Ó. O negócio dele é avião. Lá vai ele lá, ó. Mas ele queria sentar de frente pra trás, né? Olha como é que tá a água aqui, ó. Olha a água aqui na casa da... Olha a água aqui na casa da... do Miguel, ó. Vamos lá, a Romissa tá me chamando lá. O que, que a Romissa quer? Hein? Tua mãe vai pra onde? Ela vai quebrar milho, sei como é que ela tá, bicho. Pega ela de longe. Vou lá. Dona Cissa vai roçar milho agora. Dona Maria vai lá para a roça de milho, ó. Ela já viu que eu tô filmando ela, já viu que eu tô filmando. Ela vai para a roça de milho. Vai lá roçar. Ei, Dona Maria! Onde é que a senhora vai assim? Quebrar milho. Hein? Quebrar milho. Aonde? Mas a água não invadiu o milho? Quebra dentro da água. Dentro da água? Sério? Mas. Vai a senhora mais quem? Eu não vai, eu. Dentro da água a senhora vai quebrar milho? Dentro da água. Pega ferrado de lacral. E vocês vão demorar muito lá? Não. Vamos quebrar só um balde para ir dentro do pato. Ah, eu vou lá com vocês, posso ir lá? Eu queria mostrar a senhora quebrando milho dentro d'água. Pois é, o que vai? Mas não tem espiga não, né? Tem. Ô Maria, escuta aqui. Tá, ô Maria, por que tu tava, o que tava rindo de que ali? Vamos fazer uma gravação. Porque eu não ficou de quatro pés batendo a desmentiu o seu joelho. Ela tá rindo porque ela tá dizendo que eu fiquei de quatro. Que eu fiquei de quatro, por isso que eu tô com o joelho todo arrombado aqui, ó. Para, guria, deixa. Para! Essa guria aqui, ela fica rindo da cara dos outros. Ei! Ei! Ei, e essa tua mini saia aí? Ei, cara! Chica, né?
Chegou a cacalhada aí com a banana aí, ó. Pô, Messias, que banana é essa aqui, Messias? Essa aqui embaixo? Quer saber, né? Que banana é? É a banana maçã? Najá. Hã? Najá. Najá? Olha, aquela lá é a banana pacova lá, ó. É grandona. Ô, Messias. Essa ali é pomba de caboclo. Messias, pega uma dessa grandona aí pra me ver. Essa madurona aí. A outra, acho que é maior. Essa aí é. Olha só que grandona que é. Isso frito é uma delícia. Daqui, daqui. Cara, essa banana aqui é muito boa. Eu já vou comer essa aqui. Tá madura, tá? Aqui, galera. Um pedaço da banana. Essa é tua banana. Puta merda. A gente come banana assim. Escola primeiro ela, ó. Tamanho dela. Boa. Boa, cara, né? Boa. Come. Mete na boca agora. Olha! Muito boa. Ei, gostosa a banana, né? Ei, dá um pedaço pro Nonato ali, vê se o Nonato gosta de banana. Não como banana, não. Vamos consertar a pontezinha ali porque tá caindo. Na verdade, aqui precisava uma reforma, mas dá trabalho pra reformar isso aí. Então eles vão. Conforme vai precisando reformar, eles vão reformando. Agora a búfala está ali com o seu filhotinho. E o branco está lá na frente. Ei, depois de um bom almoço, só lavando a louça mesmo, né? Claro, ó. Aqui é a máquina de lavar louça ali, ó. Máquina de lavar louça do Água do Solimões. Água direto do Solimões. Água direto do Solimões. Pra limpar a unha? Deixa eu ver. Não, não filma mais não, sai fora. Ô, rapaz, uma unha dessa daí. Tá minha unha aqui, quem é de pau do vídeo, pô. Oi.
sofá. A Conceição fez um bolinho maravilhoso, um bolinho de... Ou não, por quê? Foram vários bolinhos, né? Esse aqui é tudo mesmo a massa, ou Conceição? Não, massa diferente. Esse aqui o que é? Mãe! Esse aqui é um pudim de quê? De coco. Pudim de coco. E esse? Um bolo cremoso de coco. Bolo de coco também? Cremoso. Cremoso de coco. E aquele lá? Esse aqui é um doce de coco. Doce. Tudo doce de coco. Ai, como você é um doce de coco. Credo. Essa maromba agora. Maromba é o nome daquela balsinha ali, ó. São feitas com açacu, né? Caso a água encha demais, aquele aonde os bois estão ali, em cima, aquilo vai flutuar. Chamam de maromba. Então aqui tá havendo um revezamento aqui. Eu não sei quantos minutos eles combinaram para se revezarem. O branco, toda vez que os búfalos chegam, eles tiram esse branquinho dali. Quando os búfalos saem, o branco sobe. Então tá tendo um revezamento bacana ali entre eles. O espaço ali é pequeno, não sei porquê, mas o espaço ali só cabe dois. Dois e o filhote. E continua a encher. Isso aqui é um louva-a-Deus. Louva-a-Deus. Por que que ele é louva-a-Deus? Porque ele fica com a mão em formato de... Como se estivesse orando, né? É. De louvor, né? De louvor, é. Legal, é um bicho bonito, né? É. Mas é um baita caçador. É um predador muito inteligente, né? É, e tem uma visão, uma articulação da cabeça dele. Ó. É um bicho inofensivo, né? Tem muita gente que mata esse bichinho achando que esse bicho faz algum mal. Que morde, coisa parecida, e não faz mal nenhum. O Carlos, ele tem mostrado aqui, inclusive ele tá... Carlos, esse menino aqui, ó, esse cara aqui, gente boa. Mostrado aqui pro pessoal da comunidade.
que este bichinho aqui, ó, ele não faz mal nenhum. Quer dizer que as, muitas cobras aqui, né, Carlos? A maioria. Né? Muitas cobras, eles, a rapaziada, eles encontram aqui agora, principalmente agora com essa cheia aqui. Fala um pouquinho tu, Carlos, fala um pouquinho sobre a cheia aí. 10 cobras que a gente viu até agora, uma era venenosa. De 10 cobras, eles acham que todas são venenosas, né? É. Eles acabam matando, mas é um trabalho de conscientização, né, Carlos? É pegar a cobra, sair com ela na mão, andando. E mostrar, né? Mostrando, sendo mordido, deixar ser mordido para mostrar que não faz nada e que não, nem dói a mordida. Ô, Carlos, pega ele aqui. Aqui esses animais aí, como galinha, cachorro, eles já estão acostumados com essas cheias de todos os anos. Principalmente o cachorro, né? A galinha, às vezes, ela não consegue viver de um ano para o outro, porque vai para a panela, mas os cachorros, sim. Então, esses bichos, eles acabam se adaptando, já estão acostumados com isso. Tá ali, olha, a perna ali. O que houve com ela? Na talba caiu. Estão dizendo que a dona Maria caiu. Caiu na água, foi? Ô, Romilson, o que houve aí? O que aconteceu? Fala aí. A mamãe tava lá no galinheiro das galinhas dela, né? No galinheiro das galinhas? Não é no galinheiro das patas, não? Não, galinheiro das galinhas, né? Tá. Aí ela tava lavando lá o chão que tava sujo, né? Tinha uma tauba assim, a tauba caiu, tinha um prego e enfiou isso aqui na perna dela e machucou, né? Machucou muito? Machucou, saiu bastante sangue. É, mas tá melhor ela? Tá. Aí a gente, o Isaac chegou aqui e não contou direito como tinha sido a situação, de que a mamãe tava caída, nós corrimos desesperados pra lá, pra fora. Ah, tá, o Isaac, pra quem não sabe, é o mais mentiroso da família, né? É. Aí eu tô aqui, eu tô meio ruim, que eu pensei que ela tava desmaiada no chão, né? Que o Isaac não contou como tinha sido a situação. Ô, Isaac, vem cá! É verdade que o Isaac é o teu tio mais mentiroso? Ou tem algum melhor? Se tiver uma pessoa aqui na comunidade pra mentir, não é nem mentir. Deixar a história mais... Ah, tá. Ele não mente. Ele aumenta, né? Ele não mente. Ele aumenta. Aumenta. E muito. Depois nós vamos entrevistar o Isaac pra saber que rola isso aí. Eu tava marcando essa água aqui, ó. Tava faltando uns 17 centímetros. Agora já tá faltando pouquinha coisa ali, ó. Só. Caramba. Faltava mais ou menos uns 17 centímetros. Já tá quase subindo, ó. Ontem faltavam 17, amanhã vai subir com certeza. Amanhã vai estar com água em cima. Porque estava 17 centímetros abaixo. Vai dar para amanhã. Amanhã dá. E olhe lá, eu acho que amanhã vai subir, porque está subindo uns 10 centímetros por dia aqui. Acho que dá até sábado. Hein? Acho que não dá não, Kelini. Vai dar sim. Eu acho que não dá não. E o que vai fazer com isso aí? Nós vamos rapar aqui para na cachoeira. Para fazer o quê? Para nós entrar aí na escola. Ah, tá. Vai ter uma apresentação aqui na escola amanhã, da igreja, né? O pessoal da igreja. Ô, Isaac, vem cá. Ei, que mentira foi essa aí que tu pregasse aí pro pessoal? Não menti, não. Hein? Ei, o pessoal tá dizendo aí que tu é o mais mentiroso aqui da comunidade. Não, sou nada. Não? Tu só aumenta, né? Eu só aumento pra... Tu falou que ela caiu, que ela tava passando mal, é verdade? Não, eu falei que tava botando ruim muito sangue, que o pessoal viesse ver ela aqui. Aí correram ela já tudo apavorado, né? Ah, então tá bom. Então pensei que tu era mentiroso. Então, não, tu, eu... Tu não é mentiroso. Mentira não é comigo, não. Então tá bom, beleza. O quê? Tanto que esse prego entrou na minha perna. Isso aqui, tudo? Tudo, tá aí assim. Tropo, tá aí. Tudo isso aqui entrou na sua perna? Aonde? Aqui, ó. Ei, caramba. Escuta, mas a senhora não vai, já tomou antitetânica? Não. A injeção antitetânica para tétano, a senhora já tomou? Já tomei. Ah, já tomou? Agora tem que fazer curativo aí, né? Saiu rolo de sangue. É? Quando eu arranquei, o sangue espirrou. Ei, mas foi a tábua que caiu na sua perna? É, eu ia com ali, a tábua ficava com o rio dali. E tinha um prego na ponta, foi direito em cima. Aí eu puxei.
É, aqui tem um problema muito sério aqui, porque como a água tá alta, aí eles têm que andar por essas pontezinhas aqui, ó. Deixa eu mostrar. Ó, essa é a dificuldade, ó. Tem que andar por essas pontezinhas aqui, ó. Ficou de sangue na ponte por onde a unha pisa. E a dona Maria hoje esteve apanhando milho, né? Aham. Uhum. Ó. É, caiu. Sangrou bastante. De lá, porque a unha caiu muito na ralada. Dona Maria, a senhora tem que tomar cuidado agora andar nesse lugar aí. Ela já está acostumada, só que teve o azar do prego. Não, eu não caí não, foi o diabo da tábua que caiu em cima. A tábua que caiu em cima, né? Foi. Eu já estou acostumada a andar nesses negócios. Passa óleo de andiroba em volta. Aham. Uhum. E é bom tomar agora assim um anti-inflamatório, né? Para evitar que inflame, né? O pessoal vai ficar observando, cuidando da dona Cissa. Aqui tem o Carlos, que é biomédico, é dentista senhora, também. Qualquer coisa, ele sempre dá auxílio aqui pro pessoal. Olha a tábua, tá partida a tábua aí. E as galinhas estão lá em cima. Estão tudo suspensa do chão. Olha como é que tá aqui para trás. A água. A faca que eu tenho é só esse meu trabalho aqui. Já aí? Machixe. Machixe aqui, ó. Isso aqui na comida é uma delícia. Muito bem. Tarde. Boa tarde. Então o prego furou a senhora? Foi. Ela que furou o prego. Ela furou o prego. Ela, Dona Maria que amassou o prego. Ela tá engraçadinha. Caiu com o prego na minha perna. E lata de conserva. Pior. Saiu um rolo de sangue e agora parou. Furou mesmo. Furou bastante. Tá aqui o prego, tá ajudando que entrou. Água. Aí, até nesse preto aqui. Enferrujado. Isso aí vai inflamar. Ela tomou, ela vai ter que tomar um anti-inflamatório e de repente até um antibiótico. Quando terminar, eu vou dar meu pesado. É você? É pra ei, por que estão pegando a galinha? Tava na água, é? Caiu na água. Ah, ela caiu na água. Ah, se não tirar da água, ele morre. Vou tomar a banha. Daqui a uma hora, o nosso biomédico chegou aí, ó. Vai cuidar da dona Maria agora. Fazer a parte de desinfecção e tratamento aí. Ela vai precisar tomar antibiótico? Tomara que ela tenha antitetânica. Ela tomou antitetânica esses últimos anos aí? Tomei. Não, o meu, eu sou o Ismael. Não é aquela que chama o ponto de teste? Isso. Dói, né? Senhora? O negócio dói. Coitada da dona Maria, se foi aquele tudo ali, ficou bastante, né? Tamanho de prego era isso? Isso tinha dois dedos assim abertos. Isso aqui eu caí na beira, eu fui subir pra cima do abalso, nesse tempo eu lavava a roupa na beira. E eu ia com a bacia de roupa na cabeça, aí eu caí, escorreguei na beira da canoa e na cabeça tinha um prego. Inclusive agora na volta eu vou pegar uns pregos, porque deixaram, esqueceram ali, o pessoal tava consertando. Estamos ao mesmo nível do Solimões, dentro da casa da dona Maria. E lá vai passando uma sereia lá, ó. Uma sereia lá, gente, ó. A mãozinha, é o O padre está ali, ó, reformando. Ele está subindo. Yeah.
colega e vai. É tanta coisa, né? Essas cuias vão servir de quê, Alcaline? Pra que que vai ser essa cuia aí? Ah, tá. Pra fazer uma apresentação, né? Latinha de conserva, né? É. Latinha de conserva eles usam para tirar o... Pra tirar esse... Essa carne do... da cuia. Da, é dessa cuia, né? Esse é o famoso cuyu, né? É. Cuyu. É saboroso esse peixe, é? É muito bom. Mostra a frente dele pra mim, cara. Só sabor. É bem um peixe, é um animal. Esse é um cuyu. Hã? Não. Eita! Pronto. Bacana, isso foi, foi registrado. Ele machucou a tua mão, foi? Furou. Furou? Muito? Não. Muito? Não. Então mergulha lá e pega ele de volta. Ele vai boiar lá pra trás, Samuel. Vai boiar? Não é mesmo pra não derrapar bem, não. Agora eu comi tudo aí, então que eu ia comer dele. É gostoso, é melhor do que jacaré. Algodão, o senhor gosta de algodão? Vocês vão ver só que eu vou fazer o caso do meu pão de bodão. Eu vou fazer o guisado de bodó. Aquele balde era meu. O senhor que roubou o balde de mim. Manda uma senhora aí, mãe. Pois eu vou fazer um guisado de bodó. Eu aposto que tu não vai comer. Como é que é o negócio, Maria? O que é que tu faz pra matar o... Antes de fazer o fogo, tem que tampar o buraco. Bora, eles estão se estranhando ali, ó. Ele não morde, não. Tá bom. Isso aí são caçador de onça. Caçador das onças. São valente, né? Olha como o Eukelino segura a cuia com o pé. Lavar uma máquina de lavar lá, ó. Essa máquina roda como toda, é uma centrífuga. É uma centrífuga? Roupa. Ei, é uma centrífuga? É da sua.
Hein? É da Xuíca, roda pra lá e pra cá. Da Xuíca? Essa não é tua? É da Quilini? De quem é aquela máquina lá? É da comadre Irene, a minha tá aqui em casa. Ah, tá. Que as máquinas de lavar roupa aqui vai pra um lado e pro outro. É emprestada pra um, emprestada pra outro e vai embora. Rapaz, que coisa linda, rapaz. Pô, Manuel pegou uns tambaqui lindo ali, ó. Pescador de emoções. Um namo aí. Manuel. Poxa. Aqui tem muito hoje, nós viemos visitar. Ó, a tua mulher já botamos pra fora, já tá lá. Olha lá, ó. Tambaquis grandão. Hein? Foi nós, ó. Caniço, né, viado? Vai pra quebrar o caniço. Aí, Saúl. Vai. Eu acho que querendo vir pra cá. Tô com uma chuta aí pra lá. Ó, o Manuel trouxe. Pegou mel, né, mano? Que abelha é essa aqui? Abelha vermelha? Olha só que legal. Ah, tem. E esse branco aí tudo é mel, hein? Ah, é tudo mel, ó. Jandaíra. Jandaíra, é? Abelha jandaíra. Jandaíra preta ou amarela? Não, amarela. É amarela toda aí. Cara, melzinho puro aqui, ó. Pô, o mel tá chique, né? E é garrote. É garrote, não falou, foi nada. Juari mesmo, isso daí. Como assim, Juari? Lá está, ó. Ele tá botando o Juari da bunda lá. Já tem na panela. Chegou, não? Lá na bunda dele tá o Juari, o caroço. Desde que ele botou pra fora, ó. Tá vendo lá? É o caroço do Juari que o peixe botou pra fora, né? O peixe comeu a fruta, o Juari. Juari, ó. E ele botou pra fora ali, ó. Aí, ó. Caroço de Juari. Posso fazer outra pra mim? Bom, o legal é que ele se vestiu de seleção brasileira e foi pescar, né? Eu pensei que ele ia jogar em algum time lá pra dentro. A Maria deveria ter uma rádio local aqui, né? Uma rádio e um microfone para ela fazer anunciar aqui. É, na verdade não precisa. Piranha caju? Não. É? Essa não é piranha caju? Maria consegue brigar com o Manuel lá do Lago do Anzol. Piranha caju. O Manuel toma bronca lá no Anzol, ele já toma bronca. O tambaqui. Então eu estou colocando aquele peixe nosso em dinheiro para vocês terem uma ideia do tamanho desse bicho. Olha bem aqui a boca dele. Olha os dentes dele. Com os dentes aqui, ele quebra aqueles cocos de juari. É, tem uma força tremenda esse bicho. Olha que lindo que ele é, bem amarelo. Combinando com a cor amarela do nosso menino Manuel. O Manuel já foi de amarelo justamente para pegar esses bichos aqui. Olha lá. Vê se não está combinando com a cor amarela aí do... Né? Foi no mercado comprar. Esse aqui tu pegou no anzol ou na flecha? No anzol. Pega no anzol isso aqui, imagina a força que não tem isso aqui. Tambaquis já entraram pra limpeza aqui, ó. Mulherada aqui é rápida. Quase torra, não foi? Dona Ramilda tirando a escama. A dona Romilcia também aqui não pega, as duas são fera pra tirar, pra limpar o peixe. Que boa que tira na tábua, você tá? E aí, Fernando, o que tu tá achando desse peixe? Ô, Nico. Oi. Encosta a tua cabeça na cabeça dele. Não, eu vou dela. Deixa eu ver, dela, vai. Cá. Vai.
Vamos ver qual que é, tem um chifre maior. Deixa eu ver aqui. Vai. Olha lá, olha lá, olha lá. Eita, que casalzinho lindo, ó. Cuidado que ela pode levantar a cabeça aí, ó, e te machucar. Mas ela é melada demais. Hein? Ela é muito melada. É uma vaca mansinha, né? Graças a Deus ninguém quer matar ela. Ninguém quer matar ela. Ainda bom. Casal, dá um casal bonito ele com a... Ele com a... Ei, ficasse com ciúme? Ficasse com ciúme do teu marido ali perto da vaca? Ei, não fica com ciúme não, não fica com ciúme não, tá? Tá bom? Tu trocaria essa tua esposa aqui por uma vaca? Não. Hein? Não, né? Não, claro que não. Ó, qual é o homem que vai trocar uma mulher linda por uma vaca? Olha lá, ó, o branquinho já tá lá, ó. Olha que legal, a gente faz em revezamento, ó. O branquinho tá lá deitado, aproveitando que os grandes saíram, os búfalos saíram. E assim vai. Eles vão se revezando entre eles. Eu vou pro banho. Vem cá. Quer sal? Ela quer sal. Aqui, ó. Vou tirar uma foto dela. Linda, né? No meu zap, ela começou na minha mão. Tem muita gente nessa ponte. Se cair, vai todo mundo pro barro. Quer dizer, pra água. Olha lá. Vai lá, que ela vai se enrolar toda lá, ó. Ih, ela vai puxar aquela rede lá. Vai lá, barrinha. Te joga na água, vai lá. Vai carregar a malhadeira. Ele. Vai levar que tá o seco, vai dar um bolo danado aí, mano. Olha aí, ó, vai quebrar tudinho. Você tem uma força, né? O bicho desse ele é afetado. Não tem mais sal, minha amiga. Não tem mais sal. Ai, caiu! Eles querem sal, né? Onde ele vem, caiu. De malhadeira assim, ele mete. Lá vem ela vem atrás porque acha que a gente vai dar sal pra ela, olha só. Os bichos gostam de sal, né? Tá só esperando ganhar sal. Eu já deram um salzinho pra ela ainda pouco ali. Eu tentei comprar aquela veneno pra mosca, mas Interfé não tem, infelizmente não tem. Esse é aquele que bota na orelha. Eu tenho um primo em Rondônia, Edésio, meu amigo, meu primo Edésio, meu amigo. Edésio procurou lá, ele pediu informação para ele, ele falou que o melhor que eles usam lá é o brinco. É um brinco para espantar mosca. Tentei procurar em Tefé, não achei. Tá lá o branquinho descansando. Aproveita porque daqui a pouco os búfalos vão te tirar daí. A rapaziada que tá indo pra escola agora, ó. Michele! Tá tudo bom aí, ó. Eles vão naquela canoa lá, ó. Vão voltar lá pelas 10, 11 horas da noite. Na escuridão total da selva amazônica. Ô, Barrinha, tu pediu isso aqui pra fazer uma procuração daquele zinco? Daquele zinco ali. Daquele pedaço que falta, né? Pra fazer procuração? Procuração. O que é procuração? Entrega para outro que não. Que passa de esse barril é engraçado. Acho que é para fazer a procuração daquele pedaço de zinco, que é essa latinha aqui, né? Essa lata aqui, ó. Ali na canoa tá faltando. Aí é que é para eles procurarem outro pedaço de zinco, né? Acho que é para fazer a procuração. Oh, não, mas o Barrinha sabe o que é procuração, né, Barrinha? Né? Quando é procuração é da direito ao outro, né? Ele não tem filho, não. Mas é bom a gente brincar com essa coisa de procuração, né, ô Barrinha? Não, não bagunça não, mãe. Ei? Então. Ah, aquele. Aquela canoa lá, ela dirige lá na frente, é? Ela guia na frente, é? Ele diz que tá. O piloto ele guia na frente, não atrás, ó. O rabetinho. Ela tá lá na terra do açaí. Tu não viu o vestígio de outro dia, viado, não? Lá na frente. Olha aí como é que ele vai aí, cara. Ele controla a rabeta lá na frente, né?
Rapaz, o bicho vai muito empolgado ali. Se desse num pau essa rabeta aí atrás, eu não sei não. É aí que eu comendo. Dando pau. Pararararararara na paleta. Não tem como levantar e comer dando pau. Não tem não. Essa banana aí é muito deliciosa, dona Maria. Agora tá bom ter bastante água. Esse meu teçadinho aí é bom de tratar peixe. Daqui, né? Tem rolo da sarlana na velha. Eles são botão aqui, tu parte cabeça, tu vai. Ô Barrinha, eu gostei. Gostei de. Não, não fica aqui. Eu quero ficar filmando o teu pescoço aqui, vem cá. Passa ele na costa da outra pra tu ir. Vai, vai, Romil. Você tira a espinha. Tira a espinha. Não é que ele é bom de tratar? Ele pega a corte rapidinho. E lá vão os alunos. É, os alunos vão numa canoa desprotegida, né? Esse aqui é um candiru, é um peixinho. Esse peixe aqui é o seguinte, ele tem aí um histórico meio ruim, porque é o seguinte, quando ele é pequenininho, ele é quase que incolor. E ele entra no canal da uretra, tanto do homem como da mulher, se por acaso a gente estiver dentro da água. Esse candiru aí, ele é muito perigoso. Se por acaso, por exemplo, ele entrar na uretra, do homem, tem que ir no hospital para fazer a retirada dele, fazer uma cirurgia para retirar. Então ele é bem brancão, né? Ele é bem branco, quase não dá para enxergar direito, ele está se mexendo muito. Aqui ele deve estar com mais ou menos o quê? Uns 20 centímetros, né, ô Carlos? Diz que é difícil, porque o cara disse que ia montar uma coisa, que ele ia montar aqui, não falta. O pessoal tá vindo lá, eles foram pegar açaí. Aí eles afundaram a canoa com açaí para tirar a palha, tirar as impurezas que tem ali nas sementes. Terias coragem de viajar de avião? Eu não. É? Eu não. Não? Só se eu tiver desmaiado e me jogar dentro dele. Por quê? Desmaiado? Porque se ele entupir lá em cima, pode dizer que é uma morte. Se ele o quê? Se ele entupir lá em cima, pode dizer que é uma morte.